Mamãe, eu quero muito ir passear. A senhora me leva? Mas pra onde, Maria? Eu quero ir muito passear para a casa da minha amiguinha. Maria, você tem que perguntar pro papai. Se ele falar, tá bom. Aí quando ele for trabalhar, ele dá carona. Mamãe, faltou energia. Então, Maria, faltou energia. E não vai dar pra você ir pra casa da sua amiguinha. Tá bom então, mamãe. Eu vou ficar aqui em casa mesmo. Mamãe, o que a gente vai fazer quando falta energia, mamãe? Eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou cuidar de você e das cachorras. Tá bom. Gente, tá vendo ali? Tá sem nada. É sério. Ali, olha. Mamãe, não tá dando certo ligar essa luzinha. Ela tá sem pilha. A gente não tem dinheiro pra mais pilha. Não tem problema. Aí eu vou ver um tutorial na internet, né? Que eu tenho um pouquinho de internet. Paga, né? Então, eu vou fazer uma fogueira, tá bom? Tá bom. Mamãe, o que tem pra comer? Porque já são quase 9 horas da noite. Calma, Maria, a gente tem esse foguinho. O que a gente vai comer? Não sei, Maria. Deixa eu ver. Que tal marshmallow? Boa! Vai lá ver se tem na dispensa. Sim, estou indo lá. Não tem marshmallow na dispensa, acabou. Peraí, Maria, eu vou lá comprar. Pronto, já comprei e o marshmallow tá esquentando daí. Mamãe, mas tá pronto já o meu? Sim, Maria, já pode ir lá pegar na fogueira. Tá certo, eu vou lá buscar na fogueira. Que foi, Maria? Tá quente. Ué, é só pegar esse e soprar. Ah, é? Ué. Eita, papai, resolver tudo. Vai desligar a geladeira, tudo. Mamãe, bom dia. Já podemos desligar a fogueira. Desliga aí, vai. Pode levar eu pra passear? Eu quero ir pra casa da minha amiguinha. Dá, Maria, não dá não. Vai trabalhar agora, tá bom? Tá bom. Quando eu posso ir passear? Nas férias. Tá bom. Tchau. Tchau. Bom trabalho. Obrigado.